Bem-vindos a mais um episódio do nosso canal de jardinagem, onde hoje vamos mergulhar no fascinante mundo dos antúrios. Se você é um amante de plantas e está procurando adicionar um toque de beleza tropical à sua casa, este vídeo é para você. Vamos compartilhar dicas essenciais sobre como plantar antúrios em vasos, para que você possa criar um ambiente propício ao florescimento e ao crescimento saudável. Os antúrios são plantas exuberantes e cheias de personalidade, conhecidos por suas flores deslumbrantes e folhas em forma de coração. No entanto, plantar e cultivar essas belezas requer um pouco de conhecimento e dedicação. É uma planta popular de interior conhecida por suas flores exóticas e brilhantes. Aqui estão algumas dicas para plantar e cuidar de antúrios em vasos: Escolha do vaso. Opte por um vaso com furos de drenagem para evitar o acúmulo excessivo de água nas raízes. O tamanho do vaso deve ser apropriado para o tamanho da planta, permitindo um espaço confortável para o crescimento. Substrato. Use uma mistura bem drenada e rica em matéria orgânica. Uma combinação de terra para vasos, musgo de sagnum e perlita ou casca de cocô pode funcionar bem. Plantio. Plante o antúrio de forma que o topo do rizoma, caule subterrâneo, fique ligeiramente acima do nível do solo. Isso evita que o rizoma fique enterrado, o que pode levar ao apodrecimento. Localização: Coloque o vaso em um local bem iluminado, mas evite luz solar direta intensa, que pode queimar as folhas. Luz indireta brilhante é ideal para a maioria das espécies de antúrio. Temperatura e umidade: os antúrios preferem temperaturas entre 18 graus Celsius e 24 graus Celsius. Eles também gostam de um ambiente úmido, então borrifar água nas folhas ocasionalmente pode ser benéfico, especialmente se o ar estiver seco. Rega Mantenha o solo úmido, mas não encharcado. Regue quando a camada superficial do solo estiver seca ao toque. Evite deixar a planta em água parada pois o antúrio é sensível ao excesso de umidade. Fertilização. Alimente a planta com um fertilizante balanceado diluído a cada quatro, seis semanas durante a estação de crescimento, primavera e verão. Reduza a frequência durante o outono e o inverno. Poda. Remova flores e folhas murchas para promover o crescimento saudável e estimular o desenvolvimento de novas flores. Transplante. Os antúrios geralmente precisam ser transplantados a cada 2 a 3 anos para um vaso ligeiramente maior, conforme as raízes crescem. Isso ajuda a renovar o substrato e o espaço para o crescimento. Problemas comuns: fique atento a sinais de pragas como cochonilhas, ácaros e pulgões. Além disso, o excesso de rega pode levar ao apodrecimento das raízes, enquanto a falta de água pode causar o murchamento das folhas. Lembre-se de que diferentes espécies de antúrios podem ter necessidades específicas, portanto, é sempre bom pesquisar as características da variedade que você possui para cuidar adequadamente dela. Agradecemos por nos acompanhar nesta jornada verde e colorida. Se você tiver alguma dúvida ou quiser compartilhar suas próprias experiências com o cultivo de antúrios, deixe um comentário abaixo. Estamos aqui para ajudar e aprender juntos. Até a próxima aventura de jardinagem. Que seus antúrios cresçam, floresçam e tragam a beleza da natureza diretamente para o seu lar. Obrigado por assistir e até breve.